Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal DVCs. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy XII, desde o dia que Age, agora que estamos no Grande Cristal, explorando aqui essa região, conseguimos bastante itens, derrotamos muitos inimigos e agora vamos continuar, sendo que aqui temos dois objetivos principais, são dois chefes secretos, um Esper e o outro um chefe secreto e muito forte, que possivelmente vai ser um dos últimos que a gente vai enfrentar aqui no jogo. Porém, o nosso objetivo hoje é encontrar esse Esper, então espero que você esteja pronto. Não esqueça de deixar aquele gostei logo no início do vídeo. É muito importante, se você é inscrito aqui do canal, se você gosta de conferir todos os dias os vídeos aqui, abaixa o vídeo e clica no gostei. São mais de 300 pessoas assistindo todos os dias. Então, larga o gostei. Vamos bater pelo menos os 80 gostei nesse vídeo. Não custa nada, é só baixar o vídeo e clicar no gostei, beleza? Já fez isso? Então aproveita aí também e comenta, que ajuda no engajamento. Dê dicas sobre o jogo, fale sobre esse lugar aqui, sua experiência nesse lugar. Ou simplesmente comenta aí, hashtag RPG é vida, que já ajuda demais na divulgação. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos à comunidade, quem gosta de um bom RPG, para quem curte uma boa história. Se você quer ajudar o canal de alguma forma, do din-din, você pode se tornar um membro do canal. A partir de R$2,99 já ajuda mensalmente e faz toda a diferença no final de cada mês, beleza? Se você quiser fazer isso, já ajude demais, você vai aparecer em todos os vídeos, vai decidir novas lives e séries que virão e ajuda o canal a se manter aí, trazendo esse conteúdo que vocês tanto curtem, beleza? Tem também outras funções aí que, caso você queira ajudar, que é através desse QR Code que tá aparecendo aí na sua tela, que é o site de Tipaí, que é onde você pode doar pelo Pix. Então você pode doar qualquer valor que cai diretamente para mim sem grandes deduções, beleza? Se você quiser fazer isso também ajuda muito. E temos também o Valeu Demais aí abaixo do vídeo, que é o coraçãozinho. Ali você faz o seu comentário especial e o seu comentário pode aparecer em um short, que atualmente tem tido bastante visualizações. Então se você quiser aparecer, fica por você, beleza? Então nós temos três caminhos aqui, nós viemos daqui. E agora nós temos um caminho à esquerda, um caminho à direita e um caminho do meio. Esses caminhos aqui vão determinar o que, que vai acontecer. Se você vai pegar um tal de um chefe secreto, se você vai pegar o Esper, ou se você vai atrás dos itens. E vocês não precisam nem perguntar que eu vou primeiro atrás dos itens, né? Vamos atrás dos itens primeiro. Então vamos. Vamos atrás desses itens. Temos aqui o quê? Um monte de monstros. Olha o monstro vindo. Ah, e nesse episódio nós vamos trocar a equipe, hein? Nós vamos... Me botou pra dormir. Vagabundo, cara de pau. Me acorda aí, pô. Ai, ai, ai. Ainda bem que ela tava com um ribbon ali, senão eu tinha me lascado bonito agora. Morra! Certo, nessa vez nós vamos trocar a equipe, certo? Vamos botar a equipe número 2, que essa equipe número 1 aí já está bem evoluída. Vamos lá, equipe número 2. Temos aqui o nosso querido com a sua cumba. Mas vamos botar aqui uma Gang Gloves nele, pra ele ficar mais apelôncio ainda. Aqui. Engraçado, ele é o... Ele como um monge e um samurai, ele não tem a força 99, como por exemplo aqui o Van, que tá com a força em 99, olha lá, ó. Interessante, né? Ah, ela tá usando Danush? Não, ele aqui tá usando o quê? O Bash. Hermes Sandals, interessante, pode ser. Tá usando a Tornei Sol dele. Deixa eu ver aqui. Great Triangle. Tem um molde que dá pra botar aqui no jogo, que transforma, dá um desenho pra Great Triangle. Aí fica legal. Worm Hero Blade. Essa aqui é uma espada muito legal. Elemento Holy. Essa que eu tô usando, Tornei Sol, não tem elemento nenhum. Mas a princípio é a espada mais forte que eu tenho. Eu acho que é isso. Eu não vou mexer em nada aqui. Vamos continuar aqui. Ih, mané, o que? Líder Penelo. Tá louco, meu amigo? Volta aqui. Beleza, bora. Essa equipe também é braba, hein? Vamos ver aqui. Forbidden.
Estou atrás também do daquele Harry Game. Caramba. Blind, é? Ah, filha da mãe. Vocês acham muito esperto, né? Vocês não sabem com quem vocês estão lidando, Shiryu. Vamos lá, meu filho. Vale. 16 mil na cara pra ficar... Aí. Essa equipe aqui, meu amigo. Essa equipe aqui não está pra brincadeiras. Forbidden. A gente também tá atrás de um Harry Game. Esse Harry Game aí, que a gente está atrás, ele vai aparecer depois de 256 inimigos eliminados. Se já não eliminamos isso, estamos muito próximos disso, tá? Porque a gente eliminou muito inimigo aqui. Só que esses nossos amigos aqui, eles não estão utilizando haste. Mas logo isso vai ser resolvido. Por quê? Porque nós vamos ganhar um item muito especial nessa área aqui, beleza? Certo, vamos ativar essa pedra aqui, essa Aquarius... É... Aqui. Agora, vambora. Vamos ter que cair fora daqui. Vamos acelerar um pouquinho o processo. Ah, beleza. Estamos aqui no Crystal. E agora a gente vai voltar pra cá, ó. Que é onde a gente veio inicialmente, tá? Mas vamos ter que fazer um bom caminho pra trás, tá? Então, se prepare aí pra andar bastante. Fica aí esperto caso apareça esse... Aqui é a 18. Vamos pegar essa aqui. Tá? A gente vai ter que fazer um belo de um caminho... Até conseguir chegar onde a gente quer, tá? Certo, chegamos aqui na Waystone 17. Chegamos na Waystone 17, nós vamos descer. Descendo. Ah, peraí. Tem que ver o caminho certo. É, não tem nenhum caminho aqui. É esse aqui mesmo. Vamos descendo. Tá. E aqui nós vamos virar à direita. Derecha. Eu não vou deixar esse dinossauro aí vivo. Morra. Tome. À direita. Certo. Aqui nós vamos pegar o caminho reto. Só vai. Eu tô preocupado de aparecer o... o inimigo que a gente tá atrás. Esses bichos aqui são chatos pra caramba, cara. Deixa eu me localizar aqui rapidão. Tá. Aqui nós vamos virar à direita. Vira à direita aqui. Tem que faça exatamente como eu tô fazendo, porque dessa maneira você vai conseguir fazer tudo que é necessário aqui, ó. Encontramos o portão que nós estávamos atrás. Vamos eliminar esses bichos aí. Skull Worm. Acabar com esse bicho. Nossa. Tá muito lenta, minha filha. Não deixa eu morrer, minha. Quase morri agora. Ô, louco, bicho. Vamos aqui. Vamos lá. Vamos descendo. Aqui a Taurus. Eu acho que é isso. Algum inimigo vai vir por trás? Isso, sai pra lá, rapaz. Parece aí. O que é isso que apareceu? Foi só eu pensar em apertar... Ei, botou sleep em mim. Por aí, minha filha. Isso. Tava dormindo choninho. Cara, tem que ficar muito esperto caso apareça esse inimigo aí. Porque se o Bash der uma espadada nesse aí, é capaz dele matar o bicho numa só. Então, não é o que nós queremos. Não é verdade? Essa aqui... é a... Controle de portão do touro. Mas nós não vamos mexer aqui ainda, tá? Nós vamos subir. E nós vamos precisar fazer outra coisa primeiro. Então nós vamos lá. Vamos subir. Vamos voltar. É isso mesmo, voltando. Tá, vamos subindo. Subindo. Agora nós vamos eliminar esse Ash Worm, pra ele não nos incomodar. Dá-lhe nele, dá-lhe nele.
Murri. Certo? Daqui. Pra onde é que nós vamos? Deixa eu me localizar aqui pra gente não se perder. Vamos virar aqui à direita. Direita. Aí, é isso mesmo. Certo, encontramos a pedra de Capricórnio, certo? Foi que tá me batendo aí? Chatão pra caramba, hein, cara? Não, confuse não. Ainda bem que ela foi ligeira agora, hein? Tem que ser folgado, bicho doido. Cura ele ali, fia. Cura tu mesmo. Certo, pedra de Capricórnio. Vamos ativá-la. Certo, voltamos pelo caminho. Vamos direto aqui, descendo. Vamos descendo aqui, tá? Faça o caminho que eu tô fazendo, hein? Senão você vai se perder, eu tô avisando, ok? Aqui você vira à direita. Deixa eu ver quem que apareceu aí. Squirm e Forbidden. Tem que ficar ligado aí, tem que ficar ligado pra mim não deixar o inimigo que eu quero pra trás, hein? Certo. Aqui, ó. Aqui nós vamos virar à esquerda, hein? Esquerdinha marota. Esquerda. E aqui nós vamos ter o Capricórnio. 2. Tem que ser a 2, hein? Não vai abrir errado. Essa aqui é Virgem 2 e essa aqui é Capricórnio 2. É isso aí. Tocaram no portão. Abriu o portão. Certo? Até aqui tudo sob controle. Agora vamos eliminar esses inúteis aí. Até um outro ali. Nossa, esse grupo aqui eu acho que tá mais forte que o outro, hein? Não tenho dúvida sobre isso. Agora nós temos que voltar. É, meus amigos, é um belíssimo rolê pra gente conseguir fazer tudo. Certo? Voltamos pra pedra de Libra, tá? E agora a gente vira direita. Direita. Certo. Beleza, vamos lá pra gente não se perder. Aqui nós vamos virar à esquerda. Apareceu o inimigo, desce a porrada nele. Lembrando que nós temos que eliminar 256 inimigos pra encontrar o inimigo que a gente quer. Oh, mas dá status negativo, né? Bicho chato, cara. Virou à esquerda aqui de novo. Certo. Beleza, chegamos aqui, viramos à esquerda. E agora à direita. De novo. Já estão perdidos? Nossa. Esse cara tem life, hein? E a gente bate. Viramos à direita de novo, né? Pera aí. Ashworm, vira à direita. É isso aí. Aê. Aonde a gente abriu... Aonde a gente abriu o Aquarius agora que a gente abriu há pouco tempo, né? Voltamos. Aê. Morra. É experiência pra caramba que a gente ganha aqui, hein? Vamos descendo. Descemos aqui. Ó. Aqui vamos ter... Vamos ver os inimigos vão aparecer aqui, né? Ó, só eu chegar perto daqui começa a aparecer inimigo, ó. Vamos vagabundo. Tá ok. Acabar com esses bichos aí. É, mas... E olha aqui. Já era. 2.000 de experiência esse bicho aí, cara. Que loucura. Temos aqui a do portão de touro. Tá? Agora temos duas rotas. Tá? Nós temos duas rotas agora. Vamos descobrir para qual nós vamos primeiro. Vamos lá. Nós vamos tentar pegar o quê primeiro? Rastega, hein? É, Tijinho, você já deu spoiler, Deus. Claro.
Aí você já fica sabendo que nós vamos pegar agora, meu querido. Tá, vamos lá. Virando a direita, de novo. Direita. Presta atenção aí, pra não fazer errado. Subindo. Aí vira a esquerda na próxima plataforma. Acaba com o Ashworm. Não quero saber, vai morrer. Aparecer no caminho, morra. Pior é se aparece o Earthworm, né? O... esqueci o nome do bicho lá que vai aparecer. Virou a esquerda. Certo? Virou a direita. Direita de novo. Deixa eu ver quem apareceu aí. Forbidden. Vai à direita. Direita, direita, direita. Libra Gate Stone tá aqui, tá? Libra Gate Stone, pra onde é que nós vamos? Vira à esquerda na Libra Gate Stone. Pra cá. Certo. Que a gente abriu o Capricórnio 2. Aí lá embaixo, nós vamos virar à direita de novo. Direita. Pra cá. Presta atenção aí, pra não fazer coisa errada, meu amigo. Ê, deixou com decese. Ê, nojeira. Ô, bicho chato. Usa um cleanse aí, ó, meu filho, vai. Se cura dessa desgraça aí. Pera aí, deixa eu pausar aqui pra... já me perdi tudo. Tá. Viramos à direita. Ah, vamos lá. Se a gente ir à esquerda, a gente vai pegar a rastega. Vambora. Pega a esquerdinha. Dá licencinha aí, eu não vou perder meu tempo com você, não. Pega a esquerdita pra pegar a rastega primeiro. Aí, ó. Abriu aqui, touro 2, certo? Touro 2. Abriu. A gente vai ter que voltar todo esse caminho, tá? Não pense que não. Porque tem outro item ali. Então, não se sinta muito aliviado, não. A gente vai ter que fazer todo esse caminho de volta. Morra! Olha, esse bicho tem life, hein, cara? A gente não tá tirando pouco dano, não, hein? Vamos descer. Descendo. E aqui nós temos a magia que nós queríamos. Aê! Finalmente! Conseguimos a rastega. Meu amigo, agora esse grupinho aqui vai ficar ainda mais brabo ainda. Por quê? Porque o maquinista, certo? O maquinista, quando você dá um certo Esper pra ele, ele aprende as magias do tempo, que é o que a gente quer. Deixa eu só encontrar aqui pra você ver. Maquinista. Maquinista está aqui, ó. Quando você dá o Fenfrit pra ela, pro maquinista, no caso, que pode ser o seu maquinista aí, no caso, aí ele vai aprender Vanishga, Warp, vai aprender Reflectga, Slowga e também Graviga e Rastega. Certo? Então, a partir de agora, a nossa Penelo já pode começar a utilizar o nosso querido... deixa eu encontrar aqui o que nós vamos fazer aqui. Aliado qualquer. Vamos botar aqui. Aqui. Aliado qualquer. Aliado qualquer. Vamos botar a magia Rastega. Beleza? Bota em primeiro aqui, ó. Porque agora ela vai começar a usar. Agora sim, meu amigo. Só que eu nem vi quanto que ela gastou de MP nessa brincadeira. Deixa eu ver quanto é que gasta. 24. Ah, tá de boa. Agora, meu amigo, nós temos que voltar tudo. Agora nós temos que voltar todo esse caminho, meu querido. Então nós vamos ter que voltar tudo, não tem jeito. Então vamos embora. Subindo. Já que a gente veio, entrou à esquerda, agora nós vamos subir à direita. Quando a gente chegar lá na... vamos de novo voltar pra cá. Deixa eu só mostrar pra vocês o que teria aqui. O Ashworm já tá aqui, brabíssimo. Eu já tô perdido, não quero nem dizer nada, né? Deixa eu só voltar aqui rapidinho. Eu já tô perdido, já. Eu vou voltar aqui rapidão, peraí. É, esse caminho aqui levou pra lá, né? Tá.
eu voltar aqui. Deixa eu só ver o que tem outro caminho aqui. Ah, aqui só tem três caminhos. Tem... Oh, meu Deus do céu. Deixa eu ver pra o que tem pra cá. Ó. Aqui tem um portal que é... Qual portal é esse aqui? Virgem 2. Não é o que... Cura dessa parada aí, minha filha, vai. Nossa, agora esse grupo aqui ficou mais apelão ainda. Eu só quero ver o que tem lá pra baixo. Deixa eu ver o que tem aqui pra baixo primeiro. A gente foi no caminho certo, meu Deus. Tô dando uma olhadinha aqui, ó. Ah, então, ó. Se eu fosse for à esquerda, pegava o Rastega. Se fosse reto aqui, ia dar no Tauro Zoom. Deixa eu só confirmar aqui. É, aqui, ó. Reveal Spirit. Olha só o que apareceu aqui. Nossa, parece legal. Não parece bicho, hein? Reveal Spirit. Isso aí não é um Harry Game? Não é um Harry Game, rapaz. Apareceu de novo. Ali, ó. Ali tá o outro item. Naquele item ali vai ter o Artemis Ball. Então nós vamos fazer o caminho todo de volta. Vambora. Vambora, vambora, vambora. Então deixa eu ver o que, que teria pra cá. Como quem não quer nada. Vamos dar uma olhadinha, né? Não custa, já estamos aqui mesmo. Então deixa eu ver o que, que tem aqui. Ah, tem um portal aqui me impedindo de seguir. Aquarius. Certo. Então, bora. Vamos voltar tudo. Vamos subir aqui. Subindo. Vamos subindo. Ah, tem que refazer o caminho tudo de volta. Então, nós vamos virando aqui de novo. Deixa esse bicho quieto. Deixa esse bicho quieto. Certo. Jesus, estou muito perdido agora. Se eu tive que virar à esquerda, então isso quer dizer que eu vim daqui, ó. Aqui é a Libra Stone, ó. Portão de Libra. Não, não quero mexer aí, não. Vamos voltar pra cá. Ah, mas tem que me deixar confuse. Sai fora, bicho chato. Virei à esquerda, isso quer dizer que eu vim daqui, tá? Tô voltando. Se eu virei à direita, então eu tenho que virar à esquerda. Nós estamos voltando tudo. Certo. Sai. E se eu virei à direita, eu tenho que virar à esquerda. Na Libra Stone, esquerda, depois direita. Direita de novo. Cara, faz como eu tô fazendo aqui. Não vai dar ruim, hein? Que era direita, agora é esquerda. Então vai. Esquerda de novo. Esquerda. Ai... Ai, mas que desgraça que tem que me deixar com um confuse. Que barbaridade. Voltamos. Touro. Portão de touro. Voltamos, viu? Faz como eu digo. Faz como eu digo que você chega. Me deixou com confuse de novo. Cara, eu não encontrei ainda o Larva Eater. Cara, nós vamos ter que ir de novo. Mas agora a gente tem que ser rápido, tá? Não... A gente abriu aqui a de touro. Aqui é de touro. Vambora. Tem que ser rápido. Não fica perdendo tempo com os caras aí, não. Vamos lá. Subiu. Tá? Vira à direita. Volta pra fugir. Vou ficar perdendo tempo com esses caras aí. É complicado. Vira à esquerda, no Ash Worm, certo, esquerda, depois à direita de novo, direita, depois à esquerda, aqui é a Libra Stone, vira à esquerda, certo.
Aí nós vamos abrir aqui, onde a gente abriu a Capricórnio. Vai reto aqui. E depois aqui a gente vai reto, que é onde a gente decidiu se ia pegar o Rastega ou o outro item. Então vamos embora. E aqui a gente vai abrir esse portal aqui. Porra, mas que moto miserável, cara. Porra. Vamos apertar aqui no portão pra abrir ele. Agora a gente elimina esses lixos aí que estão incomodando. Entendeu? Cara, pelo que eu li aqui, instruía que não era necessário fazer Shen, mas eu tô começando a suspeitar que pode ser que seja necessário. Porque até agora esse inimigo não apareceu. Como eles estão viciados nesse negócio de botar o Sleep, cara. Quando era com o outro grupo, eles não faziam isso, não. Artemis Ball. Vamos ver se é bom isso aí. Não sei. É pior que o do meu. Eu já fiz o melhor arco. Deixa eu ver o que tem pra cá. Ah, ah. Não vem pra cá, não, meu querido. Não vem pra cá agora, não. Não tenha curiosidade pra ir pra lá, tá? Vai por mim. Não tenha curiosidades. Os dois eu botei Ribbon já pra garantir, cara. Bicho chato, cara. Todos ficam botando status negativo na gente. E não apareceu o inimigo que eu queria. Felizmente. O inimigo que eu tava atrás, ele não apareceu. Caras, agora é voltar o caminho de novo. Até o cristal. Tá? A gente tem que voltar até a Libra Stone. Vamos botar até a Libra Stone. Agora o caminho fica fácil, né? Já fez isso aqui tantas vezes. Cara, só que eu tô vendo que o Larva Eater vai ser mais difícil de conseguir encontrar, cara. Não vai ser tão simples assim. Pode ser que eu tenha que fazer realmente Shen. Tô suspeitando. Pelo que eu tava lendo aqui, teoricamente não é obrigado. Teoricamente não seria obrigado a fazer Shen, mas... eu já matei bicho suficiente pra ele aparecer. Aqui é a Libra. Portão de Libra, chega. A partir da Libra Stone, então, você vai pegar o único caminho que sobe, tá? E no caso é esse aqui, certo? Vamos subir esse aqui. Tá? Aí nós vamos chegar na plataforma que tem o Skull Worm. Bora matar esse lixo aí. Ali tá o Skull Worm. E nós iremos à direita aqui. Certo, vamos pegar caminho pra direita. E aqui nós pegamos a esquerda. Bicho aí. Já foi Broken Great Axe. Pegamos a esquerda e nós vamos chegar no cristal que nos interessa. Ripper. Vocês disseram que monstro invisível é só jogar regen em um reflect aqui que eles aparecem, né? Não era nada demais, só esse bicho inútil aí do caramba. Cara, ele não apareceu. Hook of Organ Scent. Transporte. Beleza. Vamos pro 17. Ó, tinha inclusive um ali invisível. Certo. Vamos descer aqui e vamos chegar no cristal de novo. Eu acho que o bom seria ficar aqui matando esses bichos aí, ó. Até aparecer. Ele não quis aparecer, não. Aqui pode aparecer o Evil Spirit, né? É, pode ser que eu tenha que fazer Shen, cara. É o único jeito, às vezes, dele aparecer fazendo Shen. Forbidden.
cara fica usando status negativo. Esses bichos são muito nojentos, cara. Esses bichinhos são muito nojentos. Então, provavelmente eu vou precisar fazer Shen, cara. Não tem jeito. São 256 Shen pra ele aparecer. Pra pegar a melhor faca do jogo, que é chamada de Mina. Só que, o que acontece? Ela ainda tem uma baixa chance de você conseguir ela, tá? Então agora chegamos de volta no cristal. Tá? Nós vamos se preparar, porque agora nós vamos meio que às cegas enfrentar o próximo chefe, tá? Porque agora nós vamos pro próximo... Nós temos dois caminhos que sobem. Vamos pra esse aqui. Já salvamos, vamos ver como é que a gente vai se virar. Um item aqui. Quer o item, meu amigo? Você quer o item? Nossa, que coisa linda. Nossa. Ela não tem nada de tão interessante assim, mas nós vamos roubar. Estou indo meio que nas cegas, tá? Parou. Vamos aqui. Vamos utilizar aqui a nossa Gang Gloves. Cara, eu não acredito que eu vou ter tanta dificuldade para eliminar ela assim, mas... De qualquer maneira, é um bicho que precisa ter cuidado. Eu acho que eu tô muito forte. Ela vai me dar uns status negativos agora, hein? Ela usou Rolidia. Reverse. Tá. Reverse, ela vai me curar. Curaga nele mesmo. Ele não tá com reverse, então tá de boa. Nós vamos usar aqui equipamento. Nós vamos usar... Já tô usando a Gang Gloves. Botei a Gang Gloves ao invés da Tiff Cuffs, mas tudo bem. Greater Barrier. Rolidia de novo. Reverse, ela vai tirar a Koizuna, então isso é bom. Muito bonito, né? Matou, né? Matou bonito. Vai lá, minha filha. Revive. Tira qualquer outra... A Penela morreu. Isso aí, bicho nojento aí. Bora. Por que tu tá parado aí, meu filho? Por que o bicho tá parado? Rolidia de novo. Ela não facilita, não. Poderia botar White Mask pra diminuir esses danos, essa coisa aí. Ela não vai facilitar minha vida, não. Ela ficou sem MP, cara. Que beleza. Que cheirzinho aí, minha querida. Vamos fazer o seguinte. Ela vai ficar apelando nesse Rolidia aí o tempo inteiro. Vamos botar aqui White Mask. Devo ter algum aqui. Ela não pode usar. Absorve Holly. Quem que tá usando isso aqui? A Ashe. Ashe, tira a White Mask, por favor. Só tem uma White Mask.
Tristeza Games. Vamos usar essa White Mask. Daqui pra frente eu começo a absorver o que ela vai usar de dano desse tipo em nós. Tá, vamos lá. Vamos usar um Ezuna aqui. Ele não tem MP, que beleza. O Remedy não vai curar isso. Cadê o Bash? Meu querido. Vamos X-Potion aí, vai. Ah, isso eu sabia que ela ia ser difícil. Você não... Por que que não está atacando, meu querido? Ah, ela proibiu o uso de ataque físico, cara. Que filha da mãe. E a Penelo sem MP. Eu não posso tirar o Bash da equipe. Imune. Ela não deixa eu trocar a equipe. Ah, bem no momento que eu ia poder tirar, Rolidia. Vai vir com esse negócio de novo, cara. Chatona. Ela vai absorver o Rolidia dela. Ah, Ashe aqui, meu amigo. A Ashe aqui era essencial. Deixa eu tirar o Bash, vai. Aê, agora tu vai ver só a sua filha da mãe. Agora tu vai ver só. Ela não pode usar também magia. Tá proibido usar magia. Agora eu não posso usar magia. Tá de sacanagem. Cara, ele não ataca. Eles não querem atacar, não. Eles estão tristes. Mega Leech iria ser top, hein? Mas ela podia estar curando também, né? Agora de item. O Rolidia de novo. A Penela tá absorvendo esse dano dela aí. Gastou uma rodada usando. É, eu sabia que ela ia ser um chefe mais complicadinho. Isso eu já sabia. Já sabia que ia ser difícil. Cura aí, meu filho, vai. Tá usando a Rise, cara. Sabia que ela ia morrer. Ela não usou como... Nossa, o que, que foi isso, meu Deus? Que tiro foi esse aí? Jura que ele usa... Ah, não posso usar. Olha. Eu
no final da batalha ela virou uma miserenta. Ah, mas não vai ser assim. Vai me derrubar assim. Usou isso aí de novo. Ela ataca muito rápido agora. Nossa. A Fran nem viu o que aconteceu aí. E ela não pode, podendo usar Rice. Ah, todos os ataques dela não tá tirando nada dela. Ela tá com reverse, né? Estou. Tá muito lento, cara. Nossa. E ela tá super rápida, né? Olha lá, não tá demorando pra atacar. Redemption. Por aí, meu filho, vai. Dark, cara. É, esse chefe aí eu sabia que ia ser difícil, mas agora tá quase indo pro saco. Vai, acaba com ela, vai. Usou o Holly de novo, cara. Eles estão muito lerdo, cara. Acho que é efeito desse Holly aí. Os três foram pro saco. A única que aguentou foi ela. Olha, esse chefe aí é... os difíceis mesmo, hein? HP down agora. Olha. Dá um Dark Ganela e deu. Cadê o Dark Gan? De antiga. Dark Gan. Acho que acabou. Só restou uma, meu amigo. Saí do trabalho, hein? Mas o Tarkiga da Ashe tirou muito dano dela. Só uma sobreviveu na batalha. É, suou. Você adquiriu o Esper. Última, The Eyed Seraph. Trabalho pra caramba essa aí, hein? Barbaridade. Isso aí que não é o chefe mais difícil que a gente vai encontrar. Excalibur. Olha aí, todo mundo morto. Mas a gente venceu, é isso que importa, na verdade. Mas sofremos. Sofremos bastante. Beleza, pessoal. Depois da batalha sem tática, né, que a gente foi na cara e coragem, nós agora vamos fazer uma batalha utilizando estratégia. De estratégia. Vamos embora, então. Vamos ver como é que a gente se vira. Antes de qualquer coisa, vamos botar aqui um Sage's Ring, mas não antes de roubar o inimigo. Vou levar a Ashe utilizando a sua White Mask e a nossa querida aqui usando o Sage's Ring. Vai absorver. Beleza? Depois que a gente iniciar a batalha, a gente absorve também. Então, vou utilizar esses personagens. Deixa eu ver aqui a Ashe, certo? Usar a Ashe utilizando a Darkiga, que a gente vai usar nele. Inimigo fraco contra escuro.
Eu acredito que nós estamos bem mais bem preparados do que da última vez que a gente enfrentou ela. Então nós vamos pra lá, vambora, sem perda de tempo, let us go. Se preparem aí que o pau vai comer, meus queridos. Então vamos de novo lá enfrentar ela, dessa vez utilizando tactics. Bora! É aqui mesmo, vamos de novo pra batalha contra ela. Dessa vez utilizando Yagyu Dark Blade, que a gente pegou durante a nossa play. Utilizando proteções contra a Holly e se preparando, porque a batalha é difícil mesmo com as proteções devidas. É um chefe diferenciado isso aí. Muito legal. Última. Sempre misturado com alguma coisa de tecnológica, né? Certo. Primeira coisa que nós vamos fazer é roubar. Peguei a Excalibur sem querer. Vamos técnica Steel, vai. Não conseguiu roubar. Vamos usar outra personagem aqui já pra dar um dispelzinho nela. Podia ser mais rápido, né? Pra roubar, né? Não conseguiu roubar, cara. Que droga, hein? Rouba, rouba, rouba. Usou Dark, galera, hein? Vai usar Holly já, hein? Já usou Holly a primeira vez, meu amigo. Ela não está pra brincadeira. Mas essa... Ah! O nosso querido Van vai levar a porrada, não tem jeito. Rouba ela, meu filho, vai. Aê, amém! Amém, roubou! Agora vamos botar aqui... Equipar, bota aqui o Sage's Ring, tá? Que absorve o Holly. E agora vamos meter a porrada nela. Great Barrier. 20 mil ela tirou ali, meu querido. 20 mil, meu querido. Ela tirou de dano agora. É, agora com estratégia é mais difícil me matar, né, minha querida? Com a estratégia... Estratégia, você está lascada, minha querida. Não adianta... Nossa, ela foi espertona, cara. Ela usou... Renew nos nossos personagens. Que filha da mãe, cara. Espertinha. Vamos reviver elas. Phoenix down. Olha ali ela usando o Reflect nele. Aê. O interessante seria eu trocar a equipe nesse instante. Mas como não vai dar, porque ele está sendo mirado agora. Vamos utilizar... Ah, se usar curar, já vai curar ela. O certo seria usar um dispelzinho nele. Ou um... Aqui nossos amiguinhos. Mas eu acho que a Ashe vai ser melhor fazer isso. A Ashe pega aqui um dispel. Usando Bash. Enquanto ela usa aqui... Um curar já não. Ela já deu a ordem. Ataca. Tirando bom dano, mas... Curou ela. Ela é muito esperta, essa danada aí. Ela é bem esperta. Tem que tirar esse dispel dela ali, urgente. Tirar esse... Minha filha, foca no Dark. Ataca ele. É isso aí. Boa. Meu MP foi pra zero. Pode usar um Elixir aí. Vai. Elixirzão. Elixirzão. Vamos, minha filha. Meu amigo, que demora pra usar isso aí, hein? Ela ficou zerada de... Tá. Penelo.
Não posso atacar, é. Usa magia. Coragem. Tira o Bash, bota o Van. Phoenix Down. O tempo de ação delas diminui muito, meus amigos. Usou um Courage ali. O Van não está podendo atacar, mas ele pode usar um Protect aí. Ela vai usar aqui a sua magia antiga, Darkga. Mas não deu tempo, hein? Vai usar Rolidia, isso não vai ser um problema. Darkga. Técnica... Helga. Continuamos. Darkga nela. Vai recuperar meu life. Ela dá um jeito de dificultar a batalha. Eu não troquei, eu não botei. Botei. Vai recuperar meu life. Aí, ó. Bem mais easy. Bem mais... Foi outra batalha, meus amigos. Agora foi outra batalha. Aquela primeira ali. E mesmo assim, ela ainda foi difícil. Mesmo assim, essa filha da mãe deu muito trabalho. Usando a estratégia certa, é claro. Já era, meu querido. Passa pra mim, nova Esper. Certo, agora próximo episódio, cara, nós temos que decidir quais Espers nós vamos botar em quem. Ainda tem o último, assim como Final Fantasy Tactics, que tinha o último Esper secreto. Esse aqui também tem, olha só a diferença, os três vivos. Muito bom. Dessa vez eu tive que usar a espadinha ninja ali, porque a espadinha ninja ela é do elemento Dark. E como a última é do elemento sagrado, né? Contra ela funcionou muito bem. Sem contar que a gente utilizou equipamentos que absorviam o ataque Holy dela. Então, bem melhor do que a batalha anterior. Então, eu acho que é isso, caras. Conseguimos, pegamos a Excalibur, como da última vez. Essa batalha aqui me deixou muito mais contente do que aquela que a gente fez. Só que aquela primeira ali a gente foi na cara e coragem, nessa aqui a gente foi bem mais preparado. E mesmo assim ainda sofremos um pouquinho. Então eu acho que é isso, caras. Próximo episódio aí nós vamos definir os Espers de cada um, vai ser necessário. Porque a partir daí, a partir desse momento, vai mudar as equipes, bem provável. E essa equipe provavelmente vai ficar assim, ó. Essa equipe aqui, não. É, pode ser que sim. Essa equipe aqui é completa. Assim como a equipe do... Não, mas daí do Belcher, Friend e Bash vai ficar mais fraco. Não, pode ser também. Pode ser também, porque o Belcher e o Bash estão com danos altíssimos. É, ainda vou decidir como é que vai ficar essas equipes. Mas eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se curtiu aí, deixa o gostei para apoiar, é muito importante. Se inscreva, ative o sininho, comente aí o que você achou desse vídeo. Se já fez essa Esper, já tinha encontrado essa Esper também. E o que você achou dela, né? Se achou muito difícil ou não. Caras, vou ficando por aqui. Obrigado de verdade pela sua presença. Não esqueça de deixar aquele gostei para apoiar, se inscrever e ativar o sininho. E nos vemos então, no próximo episódio de Final Fantasy XII, The Zodiac Age. Valeu, caras. Até o próximo vídeo.